Senhoras e senhores, gentileza permaneçam sentados com os compartimentos fechados, por favor. Agora é demais.
tá devagar.
Amazônia. Para reduzir as chances de contrair transmitir doenças, inclusive a Covid-19, use máscara bem ajustada ao rosto. Sua utilização é obrigatória durante toda a permanência na aeronave e áreas de embarque dos aeroportos. Higienize as mãos com frequência. Sempre que possível, mantenha distanciamento físico de outros viajantes. Para proteger a sua saúde e de outras pessoas, vacine-se contra a Covid-19, inclusive com as doses de reforço sempre que for elegível. Para mais informações, acesse o portal da Anvisa.
Senhoras e senhores, vamos nos preparar para o pouso. Coloque o encosto da sua poltrona na posição vertical. Feche e trave a sua mesa. Afivele o cinto de segurança e certifique-se de que seus pertences estejam devidamente acomodados. Pedimos que feche o dispositivo de apoio do seu equipamento eletrônico e desconecte o cabo de energia. A tomada USB será ligada assim que o aviso já está se apagar. Para o pouso, vamos reduzir as luzes da cabine. Obrigado.
Senhoras e senhores, bem-vindos à Fortaleza. Obrigado por voar conosco e não podemos trazê-los em segurança. Permaneçam sentados com o cinto afivelado. 5h36, horário local. Reafirmando nosso compromisso, pousamos no horário previsto. A partir de agora, você já pode utilizar o seu equipamento eletrônico para realizar ligações e enviar mensagens. Para preservarmos a saúde de todos, informamos que seu desembarque será realizado a cada 5 fileiras. Pedimos que aguarde em seu assento até que seja a sua vez de desembarcar. Quando autorizado pelo comissário, pegue sua bagagem no compartimento superior e desembarque levando todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira. Os horários e os portões de embarque dos clientes com destino a outras localidades será informado através das telas da sala de embarque. Por favor, fiquem atentos também aos avisos sonoros. Se precisar de ajuda, conte conosco. Obrigado e tenham todos um bom dia.
Estamos aguardando a liberação da nossa posição parada. A gente estava sendo ocupado por uma outra aeronave que acabou de ser liberada. Só aguardando aqui a movimentação do pátio e iniciaremos nosso táxi até a posição. Mas depois de 3 minutinhos já voltamos ao nosso táxi para outra aeronave para iniciar o sinal. Nós agradecemos a toda a colaboração que eu estou enviando. Pedimos aos senhores passageiros que, por gentileza, continuem sentados, aguardando a sua vez de desembarcar. Atenção, tripulação, procedimento de portas.